Alô? Seu desgraçado, filho da mãe. Kleber? Tu vai me pagar caro por ter atravessado meu caminho, Lucas. Quem vai pagar caro é você, Kleber. Você teve sorte de escapar, mas na próxima eu garanto que eu te mato. Você que teve sorte de escapar, seu cretino desgraçado. Mas pode anotar aí, Lucas. Você já é um homem morto. E aproveita e encomenda o seu caixão, que tu acabou de subir uma posição na minha lista de prioridades. Eu não tenho medo de você não, Kleber. Vamos ver se você não vai ter medo de mim quando eu te pegar, Lucas. Eu vou te torturar tanto, mas tanto, que tu vai implorar pra eu te matar logo. Vamos ver quem pega quem, ô babaca. Fica de olho aberto, Lucas. Eu vou aparecer a qualquer momento. Tuas horas estão contadas. Você não é homem pra me encarar de frente não, Kleber. Mas eu tô preparado pras tuas covardias. Pode vir, porque quando você vier, eu vou acabar com você, seu desgraçado. Vamos ver. Eu vou te mostrar quem é o desgraçado. Eu vou te pegar, Lucas. Vai ser hoje mesmo. Assim não dá, Lucas. Você não existe. Comendo sanduíche. Você só tá dentro da minha cabeça. E comida de verdade, cadê? Você tá viva só nas minhas lembranças. Tem que comer direito. Eu te amo. Sabia? Lucas, eu tô falando um assunto sério. Meu amor por você não é sério? Um homem como você tem que se alimentar. Não adianta ficar se enterrando em vida desse jeito. Você me ama? Me diz. Pede pelo menos uma comida, Lucas. Te deixei dinheiro. Some. Some daqui. Eu não quero mais ver você. Por favor, vai embora. Por favor, vai embora. Me deixe em paz. Me deixe em paz! Quem é? É a polícia. Abre, por favor, seu Lucas. Nós temos novidades aqui a respeito da sua senhora que faleceu. Nós achamos uma pista. Já vai. Pronto pra morrer, filho da mãe? Te mato primeiro, animal! Acabou pra você, Kleber. Te peguei, animal. Acaba logo com isso, desgraçado. Sabia que é bom ver você aí gemendo de dor? Atira logo, seu safado, atira. Tô com uma ideia muito melhor. Tu vai me deixar sangrar até morrer? Seu miserável. Errou. Ah.